Socorro Frati. Boa tarde, querido Padre Antônio Furtado, Cezinha, Vânia na recepção, queridos ouvintes da rede de rádio Shalom 690M, FM 91.7. Obrigada por sua audiência. Boa tarde, queridos internautas, você que nos acompanha agora também pelo YouTube, canal Rádio Shalom Oficial. Acolho com muito carinho a cada um, seja bem-vindo onde estiverem, dê seu like, seu joinha, seja o divulgador da misericórdia divina. Estamos aqui abrindo a Hora da Misericórdia com nosso querido amigo Diego Macedo. É tão bom esse momento com Santa Faustina. Nos leva a Deus, então divulga, compartilha, não guarde só para você. Você gosta? Procure, coloca, como Jesus diz, nos telhados. Estamos aqui falando, conhecendo as provações que aconteceram quanto à imagem de Jesus misericordioso. Alguns problemas. E é isso que vamos relatar. 2 anos depois, em setembro de 1953, o Episcopado vai cuidar da questão das imagens de Jesus misericordioso expostas nas igrejas. O cardeal Stefan havia sido preso pelos russos por sua resistência, mas ainda participou da última sessão do Episcopado antes da prisão. Alguns meses antes, no dia 14 de maio de 1953, o Santo Ofício reconheceu que não devia ser introduzida a festa da Divina Misericórdia. O relator do ofício, o padre Dom Rudal, apresentou restrições tanto diante das revelações da irmã Faustina, embora, como ele mesmo afirmou, não tivesse encontrado nelas nada contrário à fé, como, sobretudo, diante da imagem de Jesus misericordioso. Provavelmente, as restrições de uso diziam respeito ao que disse alguns anos depois, ou seja, que a veneração da imagem relacionava-se à fé no seu poder demasiadamente grande, até ilimitado, sem levar em conta a confiança na divina misericórdia. Recomendou, então, que a imagem não fosse exposta nas igrejas e que sua devoção não fosse propagada. Foi aí que 4 meses depois, em setembro de 1953, numa sessão do Episcopado polonês, o bispo de uma outra cidade polonesa expressou uma opinião negativa a respeito da imagem de Jesus misericordioso, Dom Francisco Barba. Era então membro da Comissão Central. Ele criticou o quadro de Adolf Hitler sob o aspecto litúrgico e artístico. As opiniões dos bispos, o périto do Santo Ofício, de Dom Romualdo e de Dom Francisco fizeram com que o Episcopado recomendassem aos padres que fosse retirada das igrejas a imagem de Jesus misericordioso. Adolf Hitler já havia então conseguido multiplicar a imagem em numerosas cópias. No total, como informa o padre Pedro, até a sua morte em 1965, Adolf Hitler havia pintado 230 imagens de Jesus misericordioso. Nos seus quadros, ele mudava somente o fundo, cada vez utilizando a paisagem da região em que se encontrava a igreja que lhe encomendava o quadro. Mas o que era censurado por Dom Francisco Barba no quadro de Hitler? Não temos concretamente escrito. Há uma suposição que era o mesmo que o padre Sopoco entendia. O padre Sopoco acusava de uma ausência de liturgia. Assim também era a opinião do bispo. A inconsistência entre a representação do acontecimento descrito no Evangelho de São João, lido no primeiro domingo depois da Páscoa, e a imagem de Jesus no quadro de Adolfo Hitler. O Evangelho descreve o momento em que Jesus, 8 dias depois da ressurreição, aparece aos apóstolos no cenáculo.
entrou ali, apesar de a porta estar fechada. Saudou os discípulos, mostrando as feridas nos pés e nas mãos, e deu-lhes o poder de perdoar ou não perdoar os pecados. Numa carta escrita posteriormente ao padre Juliano, datada de agosto de 1968, o padre Sopoco relata seu entendimento que o quadro de Adolf Hitler não era litúrgico por várias razões. Em primeiro lugar, o fundo era uma paisagem dos Montes Beskides e ia contra a universalidade da mensagem. Em segundo lugar, o olhar de Jesus devia ser como o da cruz, ou seja, para baixo, a respeito do que escrevia a irmã Faustina, e não como no quadro de Hitler, diretamente contra o olhar do espectador. A terceira observação básica de Padre Sopoco dizia a respeito que o braço de Jesus devia estar levantado à altura do ombro, como na absolvição, e não à altura da testa. Muitos detalhes eram analisados. Hoje, queridos, vamos ficar por aqui, depois continuamos descrevendo sobre esses impasses. Vamos às nossas reflexões de cada dia. Vejam quantas lutas, os combates. Poderíamos ter uma visão diferente se analisarmos esses fatos isoladamente. Acompanhamos todos os sacrifícios de irmã Faustina, suas renúncias, lutas, que somente eram conhecidos pelos seus confessores e algumas de suas superiores. Ao mesmo tempo, podemos imaginar a situação da Igreja como a guardiã da fé e a sua responsabilidade em dar o seu parecer diante de alguma coisa nova que surge, mesmo não indo contra a doutrina ou contra a fé. Queridos, a prudência, estudo, análises, tudo é minuciosamente averiguado por tempos, até que não restem dúvidas e a própria Igreja confirme o fato. Por isso mesmo, precisamos ter zelo e obediência, acolhermos com gratidão as repreensões. Elas nos formam, fortalecem, como está na carta de Hebreus 12, versículo 5. Meu filho, não despreze a correção do Senhor, não desanimes quando ela te repreender, pois o Senhor educa a quem ele ama e castiga a quem acolhe como filho. É para a sua correção que sofreis. Deus vos trata como filhos. Qual é, com efeito, o filho cujo pai não corrige? Por isso mesmo, queridos, a Igreja, como mãe, é prudente. Pensemos mesmo nas aparições de Fátima, com tantas comprovações sobrenaturais, milagres, curas, conversões. Quanto tempo demorou para a Igreja aprovar? Ainda hoje temos as aparições de Medjugorje. Eu mesmo posso afirmar que a minha conversão, meu chamado para Deus, se deu através das aparições de Nossa Senhora Rainha da Paz. Mudou a minha vida completamente quando eu li suas mensagens. Algo aconteceu em meu interior, no meu coração, um desejo grande de buscar os sacramentos, de rezar, de o terço principalmente, depois vim para a oração mais unida a Jesus, me aproximar mais de Deus, amar Jesus e proclamar a Jesus esse amor a toda criatura. Tantos também que eu conheço começaram o seu processo de conversão através de Medjugorje. Quantas comunidades surgiram da Rainha da Paz, ou tem a Rainha da Paz como padroeira. Nós mesmo no Shalom, na comunidade, temos uma devoção à Rainha da Paz. No entanto, a prudência da Igreja está buscando ainda a sua aprovação, analisando tudo minuciosamente. Essa é a verdade, é uma verdade concreta que não podemos deixar despercebido. A correção, queridos, traz frutos de paz e justiça para nós, para nossos filhos. Talvez seja isso
essa a razão de termos tanto desacerto, filhos mal educados que seguem rumo errado, se firmam nas ideologias. Então, confiemos, sigamos os ensinamentos do Senhor sem temor. Unidos, vamos clamar ao Espírito Santo, como nos ensina o próprio Papa Francisco. Não nos esqueçamos nunca de rezar um pelos outros. A oração é a nossa maior força. Façamos isso contando com a intercessão de Nossa Senhora, de São José, dos Santos e de Santa Faustina. Digamos juntos: Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós. Música.